Com os preços da Caedu, dá pra comprar muito! Tem jeans e moletons por R$ 49,99. E camisetas por R$ 19,99. E com o cartão Caedu são até 70 dias pra pagar. E a cada R$ 150 você ganha um conjunto de chaveiros. Ai, tem lingeries lindas, viu só? Vale muito a pena comprar na Caedu. Caedu é mais pra você.